E aí, meu filho cabuloso, aqui quem fala inglês e hoje nós estamos aqui com mais um vídeo de Fortnite pro canal. Então já vai deixando o seu like e se inscreve aí embaixo clicando no botão vermelho e ativando o sininho pra ficar por dentro de tudo que tá acontecendo aqui no YouTube. Meus amigos, hoje eu tô com nada mais e nada menos que um mapa de Free For All, no qual, na real, a gente vai ter algumas equipes divididas. Só que esse mapa vai ser um mapa no qual a gente vai ter armas antigas e armas novas, mas o que acontece é que é num desastre vulcânico. Então, se você gosta de Free For All, você deixa o seu like, manda esse vídeo pra geral. A meta do vídeo é 5 mil likes. E se você não apoia o código Nengoso na loja, apoia aí, tá aparecendo na tela o que você tem que fazer pra apoiar. É uma coisa muito legal, porque assim você vai estar me ajudando, beleza? Só que aqui tá, vamos começar, porque eu tô com o Sherby, o Pedro e o Kiki. Então, isso aqui vai ser uma catástrofe. Vamos lá, vamos começar o negócio aqui. Vamos ver como é que vai ser. Que a gente chegou num lugar que é um desastre, entendeu? E aí, a gente tem várias armas aqui. Eu já peguei a arma. O detalhe é o seguinte. Ah, não. Eu não tenho nada. Cadê o baú, cara? Tem aqui, ó. Eu não sei se a arma dropa. Eu tô pegando aqui alguns baús, entendeu? Que eu tô achando interessante. Cadê você, Kiki? Eu não achei nenhum baú ainda. Eu tô aqui na ponte. O detalhe é que aqui é um desastre mecânico. Ó, não sei se tá valendo, isso que eu ia perguntar pra vocês. Vocês querem que comece? Porque olha aqui, aqui não tem tempo. Então a gente vai fazer por contagem de kills. A contagem de kills eu acho que a boa. Seria a gente fazer... Quantas? 15 kills? Muito bom. 15? Ah, pode 15. Ser. 15 não é tanto, mas não é pouco também. Vale tudo, né? Vale tudo, depende, né? Ele conseguiu bazuca. Vale tudo. Vale, bazuca seria vacilo. Bazuca seria papo de vacilação. Eu tô chorando já, Nengoso. Não, meu querido, chora não. A gente não pode nem construir. Você usar bazuca, eu acho que não seria algo tão legal. Aí, tá valendo já? Pera aí, tá valendo, cara? Cadê vocês? Quem que era um arbusto que tá aqui? Sou eu. Nossa, mano, não acredito. Alguém tira esse arbusto de mim? Eu não tô conseguindo pegar o baú. Minhadaço. Obrigado. Nossa, acertar de tiro seria muito bom, né, velho? Seria bom, mano, se você conseguisse. Caraca. Olha a treta ali comendo. Ainda bem que não dropa as armas. Obrigado. Ah, não, Kiki, eu deixei ele miadão. Não dropa as armas? A gente tá bem. O Sherby me matou, então quer dizer que eu não tenho equipe? Eu também não. Olha, a gente tem que fazer muito bom, gostei. Pera aí, eu e o Dengoso tamo alone aqui, fora da alone. Ai, meu Deus, mano. Não que pena, né? Ai, eu não consegui bater no Sherby. Eu tô um abusto aqui, rapaz. Único que não tá com a equipe é o Dengoso. Eu também. Ah, você vai? Pera aí, a gente é da mesma equipe, Pedrão? Não. Todo mundo é da mesma equipe, menos o Dengoso. Nossa senhora. É todo mundo é Dengoso? Então é Everybody versus Dengoso? Everybody. Nossa, você quer que eu mudo pra isso aqui que eu posso usar meu potencial aqui? Relaxa. Pra no lobby toda Pode hora. Pode usar o potencial de cada um. Fechou. Já sabe, né, Pedrão? Sabe. Eu tô sem AR. Eu só tenho uma pistola, cara. Quem destruiu meu arbusto? Eu tenho gozo, é o único pode. Ah, ver, não, cara. Tô morrendo toda hora que tem gozo, velho. O Dengoso tá muito malandro, velho. Calma, certeza que tá escondido. Ah! Ô, que isso, Dengoso? Que? Tá aqui, não tinha como, o cara jogou a bazuca. Nossa, eu não consigo construir. Dengoso pra churrasco, cara. Cadê? Ah, não. Que isso? Não dá! Cadê o Dengoso? Não dá nem tempo. Cara, é todos contra o Dengoso mesmo. Ó, o Dengoso joga spawn aqui, velho. Cadê, Pedro? Isso é papo de vacilação. Papo de vacilação. Ah, o Dengozinho se escondeu aí. Filha da mãe! Meu amigo, que Cadê isso? O Dengoso? Calma aí. Vamos fazer uma troca aqui. Deixa eu sair correndo. Ah, sai correndo, dá um tiro em mim, beleza. Não, Olá, claro! Aí. Eu tô falando com o Pedro, não tô falando contigo. Nossa senhora, calma. Ah, não! Caraca, mano, ele tá com a Tomigun, velho. Eita, oi! Dengoso. Não pode ser, mano. Não, não é possível. Já deitaram o Dengoso de novo? Dengoso. Só HS aqui. Começar, Dengoso. Socorro, mano, não dá. O negócio tá difícil, então. Time. Eu não consigo. Eu tenho as armas, pena, tenho as armas. Só que o detalhe é que tem várias pessoas aqui atrás de mim. Calma, olha aqui, ó. Calma aí. Obrigado, mano. Ah, valeu, Pedro. Spawn kill é vacilo, hein? Cadê o Dengozinho? Olha ele ali. Danado ali, ó. Danado. Olha lá, ó. Ah! Não!
Que isso? Pelo menos nem vingaram. É muito difícil. É muito difícil. Sai fora, Negoso! Sai fora, Negoso! Sai fora, Negoso! Ah! Não! Quase. Eu quase deitei o Negoso na picareta, mano. Eu ia deitar na picareta. Ele ficou até quietinho, você viu? Eu fiquei gostando. Mano, não é possível, não é possível. Ele tinha escudo, safado. Sim, Negoso tá pilando. Mano, eu não tenho munição. Oh, deixa eu sair daqui, deixa eu sair daqui, deixa eu sair daqui. Não, oh, eu vou deixar você sair. Você munição pode... de 12. Ô, oh, me dá munição de 12 aí. Eu tenho só duas, né? Ô, Pedrão, abre esse baú aqui. Eu não tô conseguindo abrir nenhum baú, mano. Tá com algum problema aqui. Minhas balatanas escorreram. Que isso, mano? Eu falei, deixa eu sair. Mano. Eu ia atrás de munição. Eu ia atrás... Ô, Kix, vem cá. Vê se você consegue abrir isso aqui. Kix? É Kicker, né? Não, é Kix mesmo, não? É Kicker. Kicker, foi mal. Kicker. Eu lembrei de um tênis. Kicker. Mas... É Kicker. Kicker. Ai, porque... Pode pegar, mano? Pega aí. Obrigado, mano. Oh, não, os caras estão fazendo amizade agora. É, agora todo mundo é porque Drengoso. Todo mundo conta o Drengoso. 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 Quem tá Drengoso agora? Seu verdade, filho do Drengoso. Cadê você? Olha só. Dá um tiro, mano. Cadê o pilantra? Que isso, time? Pelo amor de Deus. Taca a bazuca, taca a bazuca. Acabou. O cara feito de ferro, mano. Socorro! Que isso, mano, Drengoso. Você é bom, não é bom? Ah, não tem bala de 12! Vai, Drengoso, beija. Eu boa. Eu não tinha bala de 12. Eu fui seco com a 12. Fui seco dar o tiro. Aqui, ó, Drengoso, eu consegui bala de 12. Vou dropar você. Vai dropar? Nossa, isso aí é um cara, é um inimigo de respeito. Então, aqui, eu ia falar que era pra fazer 15 kills. Só que o detalhe é que eu já tô com 13 kills. Mas 25 agora, Daniel. Eu não entendi. Ô, alguém me arruma a arma aí? Eu peguei a bala de 12 e fui recarregar e comecei a levar tiro. Não, tá bom? É, tá bom. Tudo tem seu preço, Drengoso. Tudo tem seu preço. Você quer a bala? Que isso, me ajuda aqui. O Drengoso tá te tirando atrás dele. Ai, ai, me deitou. Que? Como assim, me deitou? Como que eu te deitei? Como que eu tô deitado. Olha aqui, alguém me salva aqui, pelo amor de Deus. Olha aqui, eu tô rastejando aqui, ó. Perto do Passat aqui. Deito, Drengoso, me salva. Ai, mano, meu Deus do céu, que raiva. Nada deu certo na minha vida, mano. Filho de santo. Deu certo. Eu não. Por que você parou? Por que você parou, Pedro? Esse cara me deixou aqui pra sofrer. Tá frio aqui, cara. Por que é do lado, gente? Eu vou andar porque eu vou de encontro com a minha nova realidade. Ai. É. Agora eu vou voltar renovado. Quê? Não. Ué, o que aconteceu? Não. Mano, eu deitei de vez. Eu deitei de vez, eu não consigo voltar mais. Você não consegue voltar? Graças a Deus, não. Eliminei bem, mano. Que é isso? Ô, Drengoso, o que você fez? Liga, eu tô roubando, véi. Ô, Drengoso, eu não tô roubando nada, não, mano. Mano, eu tô tentando entender como. Não. Mano, como que o Drengoso tem tanto shield? Mano, porque Drengoso, eu tenho tanto shield, eu nasço com shield. O Drengoso tá nascendo com 350 de shield, velho. Mas calma, Pedrão. Deita o Drengoso. Tô sem munição de 12, velho. Me honrem. Mano, como que o Drengoso fez isso comigo? Isso que tá raiva, mano. Que raiva. Nada tá dando mais certo na minha vida agora. Ô, galera, deixa eu andar aí um pouquinho. Deixa eu andar. Ele mandou andar, o peixe ó, pro lado. Vou pra lá, vou pro outro lado. Pro outro lado. Onde eu tô? Já andou aí, Drengoso, já andou aí. Vai pra longe. Tá na mira. Pedrão tá me vendo, mano. Tenho certeza que ele tá me vendo aqui. Eu sabia, muito ruim de sniper, hein. Só pra assustar. Meu Deus. Vai. É o Pedrão. Volta pro lobby. Cala a boca. Ai. Fiquei nervoso, Pedrão. Fiquei nervoso com isso aqui. Mano, aqui é um desastre. Não acredito no negócio dele. Eu te confio, mano. Ai! Toma, Drengoso, toma. Ai! Por que, que o Drengoso não vai pro lobby? Porque eu sou uma lenda. Que isso? Não, aqui tá ó, na hora que eu fizer 20 kills, hein? Reversa? Vai. Não, a gente vai ganhar do Drengoso, gente. Vamos lá. Mano, vocês são quantas kills? Boa. Soma aí, por favor. Eu tô com 9. Eu tô com 6. Eu tava com 3, mas agora eu não sou mais entre nós. 9? Mais 6, 15, mais 3. Eu tô com 18. Tá empatado. Caraca, o Drengoso ganha. Agora, quem fizer quanto primeiro ganha? Quem fizer 20? 20? Então, gente, vai, vai. Pistolinha. Meu Deus. Vamos lá, é tudo ou nada agora. Que? Tá mirando em mil danado. O Drengoso falou, se ele perder, ele vai dar 13.500 bucks pra gente dividir. Ah! Sei. Toma, cara.
Ah, mano, o Pedro nasceu atrás de mim, mano. Desse jeito é fácil, Pedrão. Ah, cala a boca, eu nasci ali. Falou que é fraco, Pedrão. Falou que não tem capacidade, meu querido. Jesus, cara. Desse jeito é fácil. Ou, ó, assim que eu nascer, vamos deixar eu dar um passo aqui. Já deu um passo, já tá? Você dá um passo em direção ao lobby. Então, não, tá todo mundo virando pra casa, velho. O negócio tá na encruzilhada, mano. Ixi. Tá empatado então, hein? Dois tá empatado não, eu tô... Não tá, não tá com 19, tô com 20 já. Ai, que foda. Eu tô com 20 já. Vocês acabaram de fazer 20. Eu ganhei. Mentira, você ganhou contra 3? Calma aí, não tava 19? Eu queria... Contra 3. Filho da mãe! Empatou. Não, não empatou não, olha aqui. Eu tava com 19, só que aí eu matei o Pedrão. E aí, eu fiz 19. E o Pedrão tá tá, olha aqui, ó. Eu vou terminar, vocês vão ver. Na verdade, vocês não vão ver. Mas eu tô com 20. Eu já tava com 20 antes. Entendeu? Não. Ele não apareceu o skill do Sherb. Sherb não está errado. Ou vice-versa. Eu tô no lobby aqui acompanhando você. Eu ganhei isso daqui, mas gente, esse vídeo vai ter melhor break. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece, deixa o like, me ajuda demais. Mas então é isso. Até a próxima. Valeu, falou e tchau!